Lucas, ele fez uma pesquisa, ele não conheceu pessoalmente o Senhor Jesus, mas Lucas era discípulo de Paulo. Ele era médico, era um homem das letras, um homem estudado, conhecedor de muitas coisas, e ele então foi tocado por Deus para escrever um dos evangelhos. Ele fez toda uma pesquisa bem abrangente para poder produzir o seu evangelho. E nessa pesquisa abrangente, ele fez entrevistas com as pessoas que estavam vivas e que estiveram testemunhando a vida do Senhor Jesus Cristo. Nessa pesquisa que ele fez, ele então percebeu esse detalhe em que Jesus, aos 12 anos de idade, estava no templo em Jerusalém, por ocasião da festa da Páscoa daquele ano, e ele estava ali com um propósito muito definido, que a Bíblia diz qual é esse propósito. É interessante a gente perceber, em primeiro lugar, nós precisamos redimir a família de Jesus, José e Maria, a família humana de Jesus. Porque muitas vezes a gente lê esse texto e acha que José e Maria foram relapsos e esqueceram Jesus no templo. Não foi isso que aconteceu. Jesus jamais foi esquecido pelos seus pais humanos, seja em qualquer lugar que a gente possa imaginar, muito mais no templo. O que aconteceu aqui foi outro tipo de erro, sim, mas não foi o erro do esquecimento. Não foi alguém que achava que podia simplesmente lidar com Jesus como se ele fosse uma pessoa sem valor. Na verdade, José e Maria tinham a exata dimensão de quem era Jesus, da importância que Jesus teria para a humanidade. Eles sabiam como tudo aconteceu, qual era o plano de Deus. E é lógico, eles não iam lidar com Jesus de qualquer maneira. Mas então o que aconteceu aqui? Aos 12 anos, todo menino nascido judeu, ele entrava numa fase chamada de filho da lei. Aos 12 anos, naquele período, todo menino ficava um tempo estudando com mestres da lei para se prepararem na religiosidade, na fé, no conhecimento de Deus. E essa preparação seria suficiente para que no ano seguinte, aos 13 anos, aquele filho, aquele menino, que sequer era o menino da lei, era o jovem da lei, ele seria apresentado à sociedade como sendo já um menino de maior idade. Essa prática continua até hoje. Lá no período da Idade Média, teve-se inclusive o nome e todo um ritual no judaísmo para essa prática, chamada de Bar Mitzvah. Mas na época de Jesus não existia o Bar Mitzvah. Existia a prática da apresentação social, mas não o nome Bar Mitzvah. O fato é que Jesus, aos 12 anos, como qualquer criança, precisava se preparar com mestres da lei para que aos 13 anos do ano seguinte ele pudesse ser apresentado como alguém responsável pela sua própria vida perante a sociedade, especialmente perante Deus, perante a lei do Senhor. Mas a grande questão aqui é que José e Maria eram muito religiosos, educaram Jesus nessa fé pungente em Israel, e aconteceu uma coisa inusitada. Aos 12 anos, Jesus estava muito interessado, ele se sentia muito atraído pelas coisas de Deus. Isso já era natural daquela criança, pelas condições que nós já sabemos, nós já conhecemos quem ele era. Ele queria muito, como criança, já sabendo, já tendo aquela noção de quem ele era, de estar conhecendo o Pai. Então, indo a Jerusalém aos 12 anos, com toda aquela situação social, levando Jesus a querer conhecer ele, pobre Nazaré, com o dinheiro contadinho lá para fazer aquela viagem, como era uma ordem que a lei havia dado. Mas Jesus estava interessado, sim, em conhecer muito da lei de Deus. Então ele fica sentado em Jerusalém, no templo, no pátio do templo, junto com os sacerdotes, com os doutores da lei, e conversando com eles. O método de instrução dos rabinos da antiguidade era o método de perguntas e respostas. Os rabinos faziam perguntas para as crianças, e pela resposta que a criança dava, eles percebiam o grau de maturidade que aquela criança tinha. E também a criança tinha a oportunidade de fazer perguntas. E quando a criança fazia perguntas, pelo nível de pergunta,
o rabino, o doutor Dalê, conheceria a inteligência daquela criança também. Eles ficaram abismados, porque Jesus fazia perguntas pertinentes, sábias, inteligentes, e quando lhe era perguntar alguma coisa, ele dava respostas adequadas. Ele deixou os doutores da lei estatalados. Aí temos uma situação bem interessante. Os pais, junto com a caravana, José e Maria, junto com uma caravana, que eles andavam nessa caravana para que se protegessem, quando voltam com a caravana de Jerusalém para voltar para Nazaré, no caminho de 3 dias, andando de 30 a 35 quilômetros por dia, aquela caravana, então, depois de andar um dia inteiro, José e Maria pensando, onde está Jesus? Ele deve estar com alguém, ele deve estar com alguém da caravana. Ou José pensava, Jesus está com Maria. Eles não esqueceram Jesus. Eles presumiram que Jesus estava na companhia de alguém na caravana. Porque era um costume social da época. Era quase que uma lei social não escrita. Que aquela caravana, quando caminhava, os vizinhos e amigos e parentes cuidavam dos filhos uns dos outros. O erro de José Maria, o pecado de José Maria, não foi de negligenciarem ou esquecerem Jesus. O pecado deles foi de estarem presumindo de que Jesus, de tão responsável que era, eles estavam acostumados a ter aquela criança perfeita e responsável em sua casa, eles presumiram, com certeza ele está com alguém. Só que quando caminharam durante um dia e chegou à noite cada família se junta num cantinho, em alguma estalagem, em algum lugar, para poder dormir e continuar a jornada no dia seguinte. À noite deram falta de Jesus. Onde está Jesus? Não está com ninguém. Mas não está com você? Mas não está com ele? Não está com ela? Não está com ninguém. Eu quero que você pense agora, por um minuto, o que se passa no coração, especialmente da mãe Maria. Você deve ter visto o filme Esqueceram de Mim, na década de 90. Você viu naquele filme o desespero daquela mãe no avião, quando ela percebeu que o filho Kevin não estava no avião, não estava na França com eles. Tiveram que voltar estabalhadamente, se é que existe essa palavra, né? Atabalhadamente, né? Tiveram que voltar desesperadamente para poder ver como é que estava o Kevin. Aqui Maria tinha um sentimento. Talvez ela se achasse a pior mãe do mundo. Mas como Deus me escolheu para ser mãe do filho dele, do Messias, daquele que vai salvar e fazer a diferença no mundo inteiro. E eu cometo uma falha dessa. Ela deve ter suado frio, deve ter ficado desesperada, coração batendo forte, mas tiveram que esperar a noite passar, porque não podia seguir viagem durante a noite. Era muito escuro. Esperaram o dia raiar, e no dia seguinte voltar para Jerusalém, caminho de mais um dia. Enquanto a caravana voltava, seguindo viagem para a Judéia, eles fizeram o caminho oposto, voltando para Jerusalém. Pensa comigo, eram pobres, com dinheiro contado para a viagem, para a comida, para a estalagem. Olha o revés, até mesmo financeiro, que eles tiveram. Mas voltaram para Jerusalém. Nisso já se passou 2 dias. O primeiro dia de viagem para a Judéia, perceberam a falta de Jesus, voltaram para Jerusalém. 2 dias já se passaram. Onde Jesus estava nesses 2 dias? No templo, conversando com os doutores da lei. Deram comida para ele, com certeza, deram lugar para ele descansar um pouco. Mas estava ali criança, Jesus criança, sozinho com os mestres da lei. Por que que ele fez isso? O conhecimento de Deus, que já estava latente no seu coração, era mais importante do que qualquer coisa nesse mundo. A atração que ele tinha para conhecer a Deus era tão forte, a paixão que ele tinha de conhecer a Deus era tão forte, que ele priorizou isso mais do que qualquer outra coisa na sua vida. Com 12 anos de idade. E então, quando José e Maria voltam o caminho de um dia, ficam mais um dia em Jerusalém,
correndo a cidade, cadê Jesus, procurando aquele menino, perguntando para um, perguntando para outro. Sabe quantas pessoas habitavam em Jerusalém, especialmente na época da Páscoa, no primeiro século? Cerca de 80 mil pessoas ficavam em Jerusalém naquele período. Numa cidade que não era muito grande, mas com 80 mil pessoas circulando para cima e para baixo, era como tentar achar uma agulha num palheiro. Não sei quem teve a ideia primeiro, Maria, José, mas eles foram parar no templo, de novo. Haviam sacrificado há pouco no templo, haviam comemorado a Páscoa há pouco no templo, mas voltaram para lá, quem sabe ele está lá. Chega no templo, no pátio do templo, estava Jesus conversando com os doutores. E paz, meus irmãos, até os religiosos ficaram também no templo os 3 dias, estatalados, conversando com Jesus, porque eles também ficaram interessados naquela criança que era um menino prodígio. Depois desses 3 dias, Maria acha Jesus, fica muito nervosa e dá uma repreensão para Jesus. É, talvez pela primeira vez ela achava que Jesus errou. Pela primeira vez. E ela fala com Jesus: como é que você faz um negócio desse? Você fica aqui, não sabia que a gente estava procurando você de modo assim, nervoso, angustiado. Como é que você fica aqui, tranquilo, sem problema nenhum, conversando com os mestres da lei? A resposta que aquele menino deu para sua mãe era uma resposta humilde, era uma resposta de quem tinha consciência de que não havia errado, era a resposta de alguém que estava apenas dando vazão ao seu próprio sentimento, à sua própria natureza, que era uma expressão legítima daquilo que estava dentro do coração dele. Ele chega para a mãe e pergunta para ela: por que você me procurou tanto? Você não sabia que eu tinha que estar aqui na casa do meu pai? E ele fala ao pai, não como represália, José, não destratando José, que era o pai humano dele, não isso. Mas ele já tinha consciência, desde os 12 anos, de que a prioridade da nossa vida, dos nossos relacionamentos, deve ser dada a Deus, e não a outra qualquer pessoa ou a outra qualquer coisa. Mais tarde, quando já adulto, perguntaram para Jesus, já adulto, já como mestre em Israel, perguntaram para ele: mestre, qual é o maior mandamento? Fizeram essa pergunta para experimentar Jesus. Você vai achar lá em Mateus, capítulo 22, de 34 a 37. Então Jesus responde, ele já adulto responde: amarás o primeiro mandamento e o maior de todos, amarás ao Senhor teu Deus, de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todas as tuas forças. Por que ele tinha essa segurança e depois amar ao próximo como a ti mesmo? Mas por que ele tinha essa segurança de falar que o primeiro mandamento é amar a Deus sobre todas as coisas? Essa lição ele aprendeu aos 12 anos de idade. Quando ele dá uma grande lição a José, a Maria, aos doutores da lei. Ele fechou a boca de todo mundo. Porque no coração de Jesus pulsava uma atração profunda, posso até dizer irresistível, pelo conhecimento de Deus. Queridos, nós vivemos um mundo onde tantas coisas concorrem com o conhecimento de Deus. Nós vivemos em um mundo em que tudo concorre para nos tirar a atenção e o foco do que o Senhor quer para a nossa vida. As pessoas andam na rua hoje olhando para celular. As pessoas andam e veem propagandas dos piores tipos. Você liga a televisão, você vê coisas horríveis que aparecem para você ver sem que você tenha tido essa escolha. Você vê um comercial com maldade embutida, você vê até desenho animado, as crianças veem desenhos animados que
com mensagens embutidas ali para trazer maldição, para trazer problemas para a própria vida daquela criança. E a gente tem perdido o foco. A igreja evangélica em muitas situações tem perdido o foco. E nossa família tem perdido a guerra pela atenção, pelo coração das nossas crianças. Mas essa noite, assim como o Senhor Jesus, ele ajustou o foco para que Maria, escolhida por Deus para ser a mãe do Salvador, também percebesse o quanto ela precisava aprender com o seu próprio filho, porque no final aqui dessa passagem, o texto diz que após a palavra de Jesus para ela, no versículo 49, no versículo 50, o texto diz, Lucas escreveu, que nem Maria e nem José entenderam aquela resposta que Jesus havia dado para eles. Maria e José eram religiosos, tementes a Deus, mas não conheciam a dimensão do que é servir a Deus, como aquele menino de 12 anos já conhecia. E quando a gente perde o foco do que é amar a Deus de verdade, com o coração aberto, inclusive suportando perdas, porque amamos a Deus de todo o coração, a gente não consegue perceber, porque muitas vezes a nossa religiosidade só nos faz querer enxergar a Deus como aquele que nos abençoa, que nos dá presentes. E se Deus não der presente para a gente, não vai me dar presente não, Senhor, não vai me dar a bênção não. Então vou fazer um pico daqui até a porta e não vou mais te servir. Acabou, não vou mais te servir. Não quero mais saber do Senhor. Quem sabe do outro lado lá vai me dar coisa melhor. Quando a gente faz assim, queridos, quando a gente faz assim, a gente não está colocando Deus como prioridade. Esse Deus grande, quão grande é o nosso Deus. Majestoso, maravilhoso, todo-poderoso. Ele é mais do que suficiente para a minha vida, para a minha felicidade. Jesus sabia disso. E esse texto ensina para a gente hoje. A sua família não é perfeita. Você é mãe, você é pai. Nenhum de nós somos perfeitos. Mas se há um caminho em que a gente não pode errar, é o caminho de colocar Deus no centro do nosso coração. Eu quero encerrar aqui com uma única frase, dita por Agostinho de Hipona, um grande filósofo e teólogo. E ele falou o seguinte: tu nos despertaste, com respeito a Deus, tu nos despertaste para o prazer de te louvar, pois nos criaste para ti, e o nosso coração não tem sossego enquanto não repousar em ti. Agostinho era um homem que tinha um passado muito tenebroso, orgias, pecados. Ele era um jovem como esse, como os jovens que nós conhecemos hoje em dia, como às vezes os jovens como nós já fomos algum dia na nossa vida. Mas o dia em que o Senhor toca no coração de Agostinho, ele é tocado de um modo tão majestoso que ele percebeu que nada mais na vida faria tanta diferença do que amar de todo o coração ao Deus que merece a nossa adoração. Que a gente possa aprender, queridos, em nossa família, colocarmos o Senhor em primeiro lugar. Porque Ele é mais do que suficiente para a nossa vida pessoal e familiar, em nome do Senhor Jesus Cristo. Deus possa nos abençoar.